Bora. Só aí, pessoal, testando aí. É bica nova aí. Deixa eu pegar o smart aqui. Falhar português. Desliga o som aí, viado. Cheio aqui, hein? Pega a pior arma do jogo, velho.
Palhaçada, mano. Mano, eu dou uma sorte, velho. Tipo, porra. Porra, jogar com tosse é foda, mano. Porra, velho. Cara zoou o loot de bushing, velho. Ah, neném. Não zoou, não, vai.
O jogo tá mais real do que parece, hein, mano. Deixa eu ver aqui. Porra, mano, o bagulho tá dando uns raios agora, velho. Esse jogo tá sinistro.
Pô, correndo em campo aberto, velho. Um tiro já cai, quer ver? Isso aqui é foda. Daqui a pouco toma um hit só. Cara, que eu dei uns tiros, tá bem aqui, pô. Porra, mano, muito longe, velho. Vão dar um.
Porra. Treta agora. Eu tô com o DPI do mouse muito baixo, velho. Porra, meu, não, nem no solo não dá sorte, velho. Foda, mano. Puta, o bagulho fecha sempre longe, mano, da gente. Daqui a pouco eu tomo um hit só e cai. Os caras já estão tudo deitadinho. Ugh!
Forjadão. Vai morrer aí, ô pau no cu.
Aí, cara, só ficou um aqui na minha frente, porra. Se morreu. No gás. Boa. Foi mais essas coisas, pessoal. Mas tamo aí. Você viu? Só campeirando. Primeira do dia, hein? Aê, porra! Viu, Tiveco? Ah, tá aloprando. Cadê o Tivão? Deixa eu ver se o Tivão já. Entrar no Discord aí, pera aí. Aqui. E aí, Tivão? E aí, Tivão? E aí? E aí, boneca? Deixa eu fechar a live aqui, pô. Peraí. Tá dando eco aqui, porra. Ganhou, boneca. Coisa linda. Lindo. Coisa mais linda do tio. Show de bola. Eu já dei o. Ok. Estou por você. Tá, pegar lá piada. Já estamos começando no avião já, hein? Aqui, né? Vou só fazer a abertura da live aqui, rapaziada.
Veja aí. De longe pra caralho. Tá bom, tá bom. Já, porra. Alguém pegou o carro. Não, gatão. Tu viu que amanhã vem a atualização. Nós poderíamos abrir a porta enquanto recarregamos. É um saco, né, cara? Opa, fui eu, errei o tiro aqui. Meio burro. É, vamos pegar isso aqui. Eu nem olhei quantos caíram aqui, velho, na verdade. Vou botar de Nightbot primeiro, é o Alessandro. Que tá ruim, hein? Ah, e é. Eu também eu baixei um pouco a minha, melhorou, mas eu penei pra me acostumar, velho. Tu tá usando o teu microfone qual, velho? O da câmera? Ah, mas confere no OBS se não tá habilitado o mic da câmera, que ele tá vazando também. Dá uma olhadinha. Já fiz muito isso. É, que ele tá pegando o mic da câmera. Da câmera. Câmera. Ei, diabo. Tá dando um equinho. É só fechar o da câmera que ele bota os dois junto. É, a tua voz tá longe. Ali no OBS, ali, embaixo do no mixer ali, ó. Tem desktop. Só fecha a câmera. Ativa. Fala aí. Não é que tá ruim não, só que tá um pouco longe a tua voz. É, agora acho que melhorou. Mete a boca aí, rapá. Eu não vi se caiu gente pra cá, velho. Não vi mesmo. Vida, esse teu fundo aí é verde, cara. Ah, mas depois depois ali pega no Skype. Sim, a gente pega no Skype, depois a gente faz junto também, cara. A gente vai ver como vai ficar legalzinho. Dá pra usar bem tranquilo, meu velho. Vai ficar bem massa.
Ah, tem uma Vector aqui, se tu quiser. Tem extensor pra ela. Então vou deixar aqui no chão. Pô, mochila, Vector, munição. Eita porra, hein. Supressor pra Vector. Ah, vai dormir, vai dormir, vai. Porra, não, tu vai ficar melhor não. Ali na porta aqui, ó. Na porta, viado, na porta, viado. Ó, bacana que a Thay tá vendo a tua live e a mim, e ela falou que tinha mochila 2 na tua casa lá pra eu pegar. Sem problema. Primeira ou segunda? Eu tô aqui. Zé Lutinho descobre. Fica relax. Acho que é a segunda. O colete 2 aqui, já pegou? Beleza. É isso aí, tá. É isso aí. Nas duas lives aí pra dar uma força pra nós aí. Pô, tá aí o bicho. Depois já bota ela de mod no teu chat também. Daqui a pouco começa a encher essa porra aí, tá aí, vem. Ah, então beleza. Se não, porra, mudação. Mete essas pessoas de bom coração. A mochila 2 eu não achei aqui não, na casinha azul. Tá na outra lá. Eu também. Eles vão diminuir o respawn da UMP, aumentar o da Uzi. É, ninguém tá trabalhando, velho. Esse mês aí, amanhã vai vir um bastante upgrade, cara. Ó, aqui tem um mega estendido aqui pra AK. Essas porra aí. Aqui tem uma AK cheia de munição. Botei mais 30 aqui, ó. Meu Deus, cara. Vem pegar aqui. Ok. Achei seco. Por acaso. Se eu não achar aqui, eu vou ir pegar com você. Mais um silenciador SMG. Puta que pariu. Ah, mas puta, eu achei um up com silenciador aí, complicou meu lado, hein? Mais uma AK, mais munição aqui em cima também, ó, um monte. Ó, vou pegar um. Ah, eu adoro essa que é 12, mas... Não, eu vou jogar de M16 e um, que eu achei que o silenciador, mais um. É quando o cara acha 2 silenciador, o cara não pode jogar fora, né, velho? Yes. E aí, meninas? Belezura? Belezura na dura. Suave. Acabei de ganhar uma squadzinha aqui, mano. Vamos ganhar hoje também? Caralho, que ganhar o quê? Isso é coisa de viado. É, eu também acho que ganhar não... Bom é perder. Bom é morrer dentro da cabine com uma granada do amigo. Acabei de ganhar um minha aqui. Enquanto se for jogar, dá uma chamadinha aqui. Beleza. Nós. Squad é minha rola. Não, não. Cara, se tu quiser montar um squadzinho lá do mal, pode meter a pilha que eu tô afim de jogar duo ou sozinho, velho. Squad hoje vai ser muito relativo. Tu pegou a cara? Tem um monte de munição na casinha que eu tava ali, velho. Vocês se interessam?
Já, gatão. Estou me estranhando com o teclado hoje. Que loucura. Aqui tem extensor para cá, se precisar. Vida, a sua voz hoje está realmente diferente, meu amigo. Está bonita, mas está um pouco distante do que normalmente era antes. Não é volume não, acho que é o local do microfone ou algo assim. Mais munição aqui pra ti. Cara, eu tô com loot pra ganhar dois jogos, velho. Se eu morrer agora, eu vou ficar muito puto. As bombas. Eu nem percebi, cara. Onde é a última? Eu morri de burro também. Esqueci de olhar o gás também, não. Preciso de uma mira long range, uma cogzinha, tô feliz. Ô filha da puta, que susto. Deve. Ah, eu tô por ti, velho. Meu Deus, onde tu encostar eu vou contigo. A vida, vida, a tua voz não tá saindo na tua live, cara. Só a minha. Eu sei que tu me ama, né? Mas o povo quer ouvir a tua voz lá. Exatamente, tu tem que botar na opção de mic o teu microfone. Tu estava com a câmera, quando tu instala ela faz isso. Também fiz isso, cara, fiquei um tempão na minha live com um som estranho, eu fechei a câmera e me fudi. Eu vou aí contigo.
Opa, que susto, viado. E aí, melhorou tua voz, será? Agora eu não tô te ouvindo. Se você está falando, eu não tô ouvindo. Chives. Chives. Não estou te ouvindo, vida louca. Fora da safe, meu rei, temos que mexer. Um pouquinho. Chives. Vida, tá te falando. Mas eu não tô te ouvindo. Segue o bonde. Porra, meu, agora... Som. Aí, parece que voltou, hein? Chives. Chives. Eu acho na tua saída de mim que tu mudou ali a... Deve estar como câmera, por isso. Chives. E aí? Que porra, mano. Habilitado. Opa, voltou. Voltou? Agora voltou bonito, vida. Porra. Tá bom, deixa assim mesmo. Não, tá lindo, cara. Mexer tá mais lindo. Não, senão. Mano, mó treta aqui. Eu peguei e fui. Acho que eu desativei a webcam. Aí sei lá o que aconteceu. Eu acho que a webcam, enquanto instalou, ela ficou padrão do Windows, porra, por isso. Vamos sem a bica no momento. Era só pra teste mesmo. Ah, pô, mas a gente senta ali antes, cara. A gente para um pouquinho ali pelo Skype e tudo, a gente configura bem bonitinho. Não, vamos sentar. Cara, tu podia comprar TNT verde, cara. É R$1 o metro, velho. Eu vou comprar essa parada aí depois, você me disse. Gente, pô, é R$1,20 paguei aqui o metro, meu irmão. Bota, agora voltou linda agora. Tô me falando ali, ó. Cara, a gente pode ir indo pro meio, porque vai fechar no Albertão lá, velho. Bora, né? Bora, tô contigo. Leio aqui perto atirando. Passou um carro. Vai estar vindo, chega.
Ah, vai fechar aqui, né? Cara, eu iria lá pro pontinho amarelo, vida, que é a parte mais fechadinha e tu vai demorar mais pra chegar na gente, o que tu acha? Bora. Do caminhão aí. Você que manda hoje. Rapaz, eu não mando ele na minha bunda direito, porra. Porque eu só falo que entra que não entra. Opa. Pô, 30 caras vivos, eu não tô vendo ninguém, mano. Não, é muito. Tem gente vindo de trás da gente, obviamente. Vão tomar tiro logo, logo, se prepara. Aqui é muita gente ainda, meu irmão. Moto. Não tô vindo ainda. Aonde? Aonde? Em cima do morro, E. No azul. Ok. Tava no automático, mano. Que merda. Pô, que bosta. Ah, passou, passou. Fugiu, fugiu. Tocou. Bom, eu que fuzil, mano, sou ruim, velho. Não, no automático é impossível, cara. Pô, o FPS ficou baixo, hein, mano. Tá em 39, mano. Eu tô com 70, velho. Tô jogando Full HD, não tô nem... 1440, porra. Ó, os caras encontraram a gente na frente já. Eu bato com as costas, velho. Tô olhando. Sobe muito, não. Só quero pegar uma arma. Ó, o carro lá embaixo em 285, chegando em W, tá vindo pra cá. Vai, tem que vir pra cá. Tá vindo pra cá. Tá vindo. Perdi de vista. O carro já tá aqui, mano. É muito rápido o carro. Não, pode ser o mesmo carro, velho. Caralho. É o mesmo carro. Vamos entrar lá, vamos entrar lá. Calma, calma. Vai. Da cara, do carro, do carro. Matei os dois. Nossa, tomou um HS monstro. Não, loot ainda não. Gás, fodeu. Loot do caralho, vambora. Um kit médico. 4x, caralho. Vai ser pegado o carro, né? Tem um carro aqui na frente, velho, tá tranquilo. Não tem mais vagabundo aí. Tô com 6 energéticos, 2 painkiller, 1 kit grande e 4 pequeno. Matou bonito, hein, vida. Ó, os caras caindo, oh, cara, morreu. Deixa. Não, não, nem muita bala. Mano, vai voltar, ó, lá, tá se arrastando. Tá vendo se arrastando? Tem mais um, tem mais um. Já derruba. Vai vir aqui, hein. Vamos derrubar ele, vamos derrubar ele. Não, deixa eu passar. Dá pra derrubar. Quer derrubar ele, não? Já viu nós isso aqui, hein, Tives? Nossa, já mataram, velho. Você que matou? Não, eu matei o cara morto. Lá na árvore, Tives. Sim. 75. Todos os pessoas, acho que eles viram mais. Desculpa. E tem um em 105. Errei. Cara, 75 tem na árvore aqui, ó. Tem dois, um em cada lado. Então tomando um tiro de baixo, bem. Vida, vamos correr pra esquerda. Dá pra ir. Vai, corre pra esquerda, duas pessoas. Vem. Derrubei um. E nele também. Vem, Chives, vem. O outro derrubou. Ah, não, derrubou o outro. Lá na árvore. Certinho. Tá vendo de ti, velho. Vai, foi seu amigo. Vem. Cadê você, porra? Até lá ficou lindinho, né, cara? Me derrubou feio um monte, cara. Desculpa aí, não dá pra ter caído. Vamos lá. O gás, 2x, cara, meu amigo, deu gás. 5 segundos, velho. Usa o motherfucker aí que você tem, mano. Vai.
Tô no grandão já, velho. Esquece, era pra ter corrido, porra. Ah, fui lá, motherfucker. Dois embaixo, corre. Não tem como. Não, tava o cara já tava na borda do gás. Pô, eu fiz cagada ali, velho. Desculpa aí. Caguei bonito mesmo. Não era pra ter nem entrado nos caras. Como é que não tinha visto a gente já, mano? Ficou cercado porque tinha os caras da casa e os dois que se adiantou, né? Aí fodeu. O cara conseguiu ressaltar o amigo ainda, velho. Você viu? Bandito! Grande Lopes. Que não tem goleiro. Severn, vamos, vamos bem longe. Em geral, morro. Eita porra, tá longe, hein, Severn. Vambora, então. Tchau. Thank you.
Tem gente com a gente, hein? Tem. Sim, tem assim. Aí, viado. Que bandido, hein, porra. Abre, tio. Para que assim, então, hein? Os caras na direita nossa, hein? Tá vendo? Virando a praia. Esse jogo, cada dia que passa, tá mais difícil de ganhar. Por causa disso, todo mundo tá caindo muito longe pra ganhar. Vambora. Quer pegar a motinha ali correndo? Quer pegar a moto e correr pro outro lado? Bora pra moto. Quer acabar com eles? Tô pertinho. Já paramos aí, ó. Nada, meu irmão, nada. Nada. Tô, aqui tem um monte de coisa, pô. Se não achar uma arma, eu te dou um. Fica de boa. Tem um aqui. Eu acho que eu vou precisar, porque. Caraca, velho. Última chance. Aí, vou de um. Porque aqui não tem nada. Sério mesmo. Atravessa. Tem casinha aqui, pra não ter uma cotinha perdida. Não. Meu Deus, aqui, cara. Ó. Dropagem aqui no chão. Munição tem? Não, já dropei tudo. Logo. Tem a mochila aqui dentro. É a direita. Valeu. Mais nada, eu acho. Não. O drink é uma fumaça. Já leva. Bora pegar a motinha. Não. Bora. O drink ali perdeu. Pronto. Essa moto ali, tiozão. Vou pegar essa moto pra ir mais longe. Deixar os caras sem moto, sem nada aí. Fechou, fechou. Peguei. Quem sabe, parece alguma coisa. Ali em cima. Essa moto é um cortador de grama da porra. Vida. Oi.
Vem cá. Se tu me achar, você vai no cu. Tá valendo. Nossa, que bug da porra, mano. Se achar, você dá meu cu. Vou dar uma pista. Calma, calma, não fala. Não, eu tô, eu sei onde você tá, não sei como que você entrou aí, né? Olha aqui. Agachadinho. Porra, mano. Essa porta é minha, hein? Que safadeza. Olha a 12 aí no chão aí. Vou pegar mesmo. Eu consegui passar aqui. Não tinha outra 12 ali? Pega aí, ah, aí eu peguei a Magnum, velho, mesmo. Ó, tem umas casas aqui em cima. Sentido SW, tem um barraco. Ô, minha moto. Bora, tive. Nossa, aí a moto, velho. Que treta. Deixa eu pegar outra. Nada. Achei uma mira, capacete 2, no lugar. Pega tudo aí, corre aqui. Ah, tem a cano dupla aqui, vou trocar. Bem mais legal. Consegui ganhar aquele 12 ali no jogo, porra. Aqui não tem nada, velho. Bora, deixa eu pegar a motinha. Tô voltando aí. Ó, quando a gente sobe na moto, não te ouço muito bem, tá? Porque o barulhão dela é... feroz, hein? Tenebroso. Sobrou. Vai conseguir, velho. Ah, tem um carrinho à direita. De motoca mesmo, pra não estampar o terror. Bora. Obviamente essa casa nada. Que munição, mochila velha. Ah, tem uma 4x pelo menos. Bora então. Mode não, os outros da frente. Meu Deus, nada, meu irmão. Meu Deus, que... nossa. Poder não tem gente, fica ligado. A moto virou. Pelo menos, né, velho? Pô, já é alguma coisa mesmo. Aqui tem uma coisa que tu gosta. Backdoor. Porra, ainda bem que eu peguei as munição das... das 45. Tem 30 pra botar aqui. Ah, um. Tem tactical stoke. Mochila 2 aqui, Tives. Já achei uma aqui. Vou ver que a vector tá completinha aqui pra ti, velho. Oi. Você tá jump? Tô.
fiquei na dúvida, Vector ou Saiga, mas eu vou de Vector. Saiga não, a SK. Eu acho que é SK12. Não, Vector, tu gosta da Vector, joga com ela, porra. De perto, as duas são GG. Ok, vai bater água na bunda do pessoal da cidadezinha agora. Deu tudo lá fora já? Já. Se eu pegar uma mira só, já era. Aquela casinha aqui, você viu? Essa casinha aqui ou não? Não. Então... Me olhei. Vamos mostrar a pistola pena daquele carro aqui na frente, vamos. É de Jeep? Não, deu só estourar a pena dele, pô. Bora. Só pra não ir. Já foi. O cara tá pensando lá embaixo. Filhos da puta. Os caras vêm, mano. É só tu guiar aí, meu velho. Deixa eu pegar meu bodinho. A bicha ela fica meio doida quando vai montar nela. Carinha por aqui, tios. Bem provável. Nossa, olha lá, a moto tá viva. Eita porra, sai, sai. Vai, essa eu vi, hein? Rapaz, a bicha grudou na árvore, viu, mano? Deixa ela. Olha um carro aqui também. Tem cara na casa, tem uma moto na casa, tem uma moto na casa. Passa direto, passa direto. Cheia aí da motoca? Aqui já passaram, hein? Porta toda aberta. Ele tem uma Uzi. Os caras devem estar em alguma casa do lado. A munição pra ti aqui, vida. Os caras devem estar na casinha do lado, tio. Certeza. Essas tá fechada as portas, não vi? Não, tá aberta, mas tá muito estranho. Não, cara, é muito difícil deixar a porta aberta, tá? Ninguém chegou nessa fase ainda. Airdrop sentido. Porra, não peguei nem uma mirinha, mano. Pode crer, vamos por aí a casa do lado fazer o quê? Tô contigo.
Marcador rescaldo. Eu vou direita. Ok. Pá, limpo. Ai, senhor, obrigado. Só não tem munição, mas não adianta nada. O que, que você achou? O que você queria? Ah, mas vou tirar. Achei aqui a arminha do mal. Tem outra aqui. Um fuzil? Isso. Vida, tem uma holográfica aqui no chão pra ti. Nossa, top. Ou prefere a 2x? Não, é 2x, tem aí? Tem, nego. Tá, tô aqui, ó, na mãozinha. Munição da... Rapaz. É, o brother tá assim 5,6, não deixou nem outra coisa. Na porta do banheiro. Aqui? No outro banheiro. De visita. Oxe, cadê? Aqui, cheio. Tô de 4x com 30 tiros. Tô com 70 de ump. Tô, ump aqui, ó. Tem mais aqui embaixo. Pô, se soubesse você queria. Tem que tomar. Puta, eu não peguei. Nossa, não tem nada, velho. Tem Red Bull, não tem porra nenhuma. Vou tem 12 Red Bull, 15 bandagem e um first aid. Solta um Red Bull aí. Só um. Porra, nem bandagem pra mim. Um Rubio Tiak que vai ser foda pra ganhar. Sem nada, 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 nada. Tu já pegou o rabinho da. Já da peguei. Vento, né? Beleza. Vamos pras motocas. É, vamos que tá. E agora meio complicado, hein? Por quê? Tá muito pequeno o ciclo, já viu? Tá não, pô. Quer pochink? Vamos lá, pochink? Então vamos aqui, ó. Ah, é, acho que pochink era. Quer pochink? Ou essa pequenininha aqui da praia, pode ser ali, amarelinha. Marca aí. Onde que é? Amarelinha, o que tu acha ali? Mais aqui na frente. Vai ter gente, mas se foda. A moto tá doida, velho. Calma aí. Bora. Não te ouvi, viado. Entra pela uma porta e entra pela outra, vai. Ok. Olha o morro aqui. Tô entrando. E a porta tá fechada, hein? Isso é perigoso. Tá aberto aqui. Não, não, mas tá fechado aqui as portas. O cara já lutou. É perigoso. Colete dois aqui. Pô, que delícia do pai. Já ajuda. Pode ter alguém em cima, hein? O cara já lutou tudo, velho. Não sobrou nada. Nessa altura do campeonato, o Tivão lascou mesmo. Ah, vamos olhar as casinhas aqui, o redor tá tudo aberto mesmo, não vai ter ninguém. Ó, carro chegando. Aqui atrás, ó, para aqui. Parou aqui, ó, parou. Não, tá passando. Parou. Ixi, peraí. Vai, preparem. Já um já tá vendo nós aqui pela janela. Tá embaixo, Tivi, já viu nós. Me viu. Você viu? Posso explodir? Pode, pô. Dá ali. Mas ele tomou também, na janela. Tá, né? Tá no cantinho, ele tá no cantinho da casa. Não vai dar. Muito longe. Sobe aí, bundão, sobe aí. Deixa. Não. Bota a cara na porta aqui, velho. Tô de sacanagem, porra. Bela tática, esquece, hein? Vou sair correndo quase na moto. Nossa, não, meu Deus do céu. Morri. Não,
Vamos ver. Tática boa, hein? Parabéns. Tá aqui, tá aí no cantinho da casa, Tive. Mesmo cantinho os dois. Passou, agora perdi de matar ele, velho. Fique esperto. Eu acho que foi só um, velho. Eu acho que foi só um. Tu viu os dois no carro? Eu não vi. Também não, então. Não, deve ser dos dois já, vai ficar um. Pra onde assim? Quer meter o louco? Tô esperando só o life. Não sei, obrigado. Eu achei por chique, velho. Cara, motinho e poxinho, vamos lá? Bora. Vamos já pronto. Vai. Não, cara, sai daí. Vou pegar uma. Olha. Ó, sozinho. Bora. Sozinho. Moto é foda, nego. Né? Não pode rir. Marcou? Marquei nada. Ah, marquei, marquei. Na coxinha vai no azul? Na casinha já. Sabe? Podia tentar pegar alguma coisa em coxinha. Não quer ir pras casinhas aqui já? Deixa eu autorar agora. Não jeito. Pode ser que se foda. Ó o carro. Tá muita moça, tipo, isso aí, hein? Ó. Viu? Aham. É dentro da casa, véi. Ah, segundo andar. Casa vermelha, segundo andar, janela da esquerda. Não tem visão, não tem visão. Vou entrar. Vai, entra. Ó, tá vindo o carro, tá vindo o carro, tá vindo o carro atrás da gente. Entra aí, vem, vem, vem. Está tudo muito perigoso aqui. Tem loot aqui. Pô, ligadura, véi, 5. Munição de AK aqui. Peguei a granada. Tem granada? Tem nada. Não, eu te dou aqui, eu tenho mais aqui, uma aqui, eu acho. Fechei a porta aqui, velho. Fica aqui em cima. Bora. Eu sou na casinha vermelha, velho. Deixa eu ver o que eu tenho. Tem uma de fumaça. Estante mais explosivo aí. Cara, se a gente ficar. Meu Deus, sou muito mal de loot, velho. Tenho 24 tiros de uma. Qual arma? Eu tenho munição. Ó, tô vendo 556. Puta, tô vendo os caras. Um atirando nas costas. Aonde? Do outro. Tá mó treta aqui. Vamos para aqui, ó. Vamos para aqui, ó. Passa aqui atrás, ó. Acertou? Os caras pararam no morro. Ah, aí fechou a casinha vermelha, velho. Vai ficar bem do nosso lado. De onde? Ai, não acerto, achei, velho. Achei. Deu ruim essa mira. Derrubei. Matou. O cara tá aqui atirando também. Lindo. Morreu. Já mais um lá, mais um lá, mais um lá. Tem? Qual posição? 255, atrás do muro. Acertei, mas acabou da. Tem 5 balas, fodeu. Qual bala? Qual arma que você quer? 556. Puta, eu vou dropar, mas é só aquela pra nós ganhar, velho. Tem jeito. Cara, me dá 10 balinhas só. Porque eu só tenho. Fechou. Não, sobrou 40. Tá bom. Lindo, tá lindo, tá lindo. 40 tá lindo. Não. Tô com 20. 21 de sobra. Eu tô com 15, fechou. Não, guarda. Não, é, total. Não. Total, quanto você tem? 15 da. A, é. 556 então, e 100 da. Pega mais no chão.
Não, mas vai ficar assim, porra, tá louco? Eu tenho um pente só. Então, porra. Um pente você e um pente eu. Se vira nos 30 agora. Ah, tá lindo, tá lindo. Vamos lá. Soltar a tira toda. Pô, o gás tá vindo aqui, vamos ter que dar no pé, velho. Vai. Eu não posso tomar, não pode tomar dano, Tivão, vai. Não, não pode mesmo. Aqui é moto, porra, vamos pra moto. Tu acha? Ih, fodeu. Fodeu, tive. Tá vendo o mapa, nem viu, cara. Tá na árvore aqui, eu tô vendo. Qual delas? Deitou. Qual delas? Correu. Correu na nossa frente, bora, tio. Eu vou a pé mesmo, então. Porra, não, achou não, uma não, casa? Ah, que pô, merda, velho. Onde, tive? Cara na árvore que atrás da casa. Cara à direita, cara à direita, cara à direita, cara à direita, cara à direita. Vim aqui atrás. Meu Deus, vou morrer. Corre, Tives, porra. Tem no chão, tem no chão, tem no chão. Vamos morrer, vamos morrer. Fudeu. Cara, a nossa NE. Ah, da onde, velho? Começou, que putaria do caralho. Ah, cuzão. Não tá vendo o cara, véi? Tá na casa, mano. Mentira. Tá lá na casa. Costas, costas, costas. Aonde isso? Dessalha, dessalha, dessalha. Eu tô morto. Você que tá aqui do meu lado? Sim. Toma, otário. Vai, cara aí. Deixa. Meu Deus, não tô vendo nada, mano. Ih, fodeu, eu já era, caí. Costas, costas, costas. Não, nem se mexe, nem se mexe. Cadê o cara, velho? Tá baixando, tá baixando. Tá sentido... Não, não consegui ver, morri. Porra, ele tava do nosso lado direito. Não deu nem pra gente morrer pro cara também. Essa foi muito foda, velho, pelo amor de Deus. Tinha nem o que fazer. Que maldade pra gente, hein? Vou pedir aqui a bateria do Phantom pra você. Passou dos bravos guerreiros, lutamos até o final, velho. Não nos entregamos. Entregamos. Tá falando, faltando a gente dar o pulinho da tarde. Nossa, fechou o jogo, tive. Eu saio pro lado, relaxa. Nunca vi isso, começou já.